cara vai ruxar de lado no Majestic, velho. Tá de parabéns. Caraca, foi no time, mano. Cê é louco. Como ele já quebrou, vai lá pro cinzas, velho. No Wi-Fi. Olha aqui, é pro cinza e vem pro amarelo. Beleza. Já tá na minha base.
Ixi. Acho que se ganhar essa daqui eu já pego o nível. E é GG. Nossa, mano, que cara lagado. É, peguei, GG. Mano, eu vou matar logo esse cara aqui vai ser um problema depois, velho. Eu vou me ferrar um pouco. Foi duas fire, velho. Me ferrei. Ai, GG. Que isso, meu cria. Top 10 nukes foda. Até já calma não, mano. Caraca, mano, assim isso é mal tóxico, velho. Ainda me chama, né, mano? Ué, desconectou. Dá like.